Thank you.
possa alcançar a sua vida, que Deus possa alcançar a sua casa. Ele está aqui hoje, Ele está aí hoje ministrando sobre o seu coração, que tem tudo a ver com Ele. Tudo que acontece na sua vida é um propósito de Deus, e Ele está hoje dizendo ao seu coração que Ele está no controle de todas as coisas. Mesmo que eu ande em meio ao frio, e mesmo que eu vá correndo sem direção, mesmo que eu me canse de lutar ou esperar algo acontecer, mesmo que eu me encontre em meio ao caos, eu sei que tu continua sendo bem. Eu sei que posso sempre andar com Ele. Eu sei que seu amor é duradouro e é para sempre. Eu sei que seu amor pessoal, estou passando aqui para falar justamente com você. Estamos aqui no Templo da Lagoinha, São Paulo. Olha, essa reforma está sendo incrível, porque quanta coisa velha saindo para dar espaço para o novo. E eu creio que neste lugar o Senhor vai fazer tantas maravilhas que você não pode ficar de fora. Quantas famílias serão transformadas neste lugar? Imagina aí ver as pessoas que você ama vivendo um novo começo. Olha, este lugar, nós cremos que já é um lugar de cura, de restauração, de viver o novo de Deus. É por isso que eu quero que você já comece a gerar expectativa a partir de agora para este novo tempo que Deus está trazendo na sua vida. Você pode fazer parte também deste propósito. Junte-se a nós.
através da sua oferta de amor, através da sua contribuição. Você pode fazer isso em uma das nossas contas da nossa igreja. Os dados bancários estão aqui e através também do aplicativo PicPay. Você vai contribuir de uma forma segura. Vamos juntos e Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Nessa manhã eu quero começar. Quem esteve conosco nas lives às 6 horas da manhã? Isso, que coisa boa. Foi bom ou não? Foi. Vamos fazer outra, se Deus quiser. Deixa eu dormir até tarde mais um pouquinho, aí a gente volta a fazer. Hoje nós queremos começar a falar, e esse será o nosso tema. A partir de hoje, durante todos os domingos e durante todas as quartas, na nossa experiência online, até o dia 30 de setembro, que será o último domingo do mês. Então, de 30 de agosto a 30 de setembro, aos domingos e quartas, nós falaremos sobre um tema que acredito eu ser muito pertinente para aquilo que muitos de nós temos vivido. Porque a sensação que nos dá ao ouvir tantas pessoas falarem a respeito de suas vidas e a respeito daquilo que lhes tem acontecido durante esse tempo de pandemia, durante esse tempo de quarentena, é que a sua vida, de uma maneira completa, ou algumas áreas específicas da sua vida, desmoronaram, foram completamente destruídas, chegaram assim a um nível de ruína que a pessoa, ela chega a olhar para aquela área da sua vida e a dizer: Senhor, não tem mais jeito, não tem mais o que ser feito, não existe mais saída, não tem mais solução, não há mais o que se fazer. E agora? Para onde é que eu vou? Quem é que eu procuro? O que é que eu faço? Por onde é que eu começo? Se não é a sua vida como um todo, e aqui nós precisamos entender a nossa vida. A nossa vida é um conjunto de áreas específicas. Nós lidamos com as nossas emoções, nós lidamos com o nosso intelecto, nós lidamos com quem nós somos interiormente. Isso está a nossa mágoa, isso está os processos, as marcas que nós guardamos, os abusos que sofremos lá atrás, e de repente basta um gatilho ser acionado para tudo aquilo reviver no nosso interior. E daí em diante, a gente já perdeu o controle da nossa vida, a gente já perdeu o controle das nossas coisas, e vai tudo caminhando ladeira abaixo. Mas o desejo de Deus é de que a nossa vida, ela permaneça no controle dEle, e que nós tenhamos consciência de que, apesar de tudo estar nas mãos dEle, Ele também quer que cada um de nós administremos a nossa vida da melhor maneira possível. A grande questão é que nós temos muita facilidade para lidarmos com aquilo que é dos outros, e temos pouca habilidade ou pouca disposição para lidarmos com aquilo que nos pertence. Nós temos muita habilidade para lidarmos com a vida do outro, mas quando o assunto passa para dentro de casa, parece que as nossas mãos estão atadas. E que nós não temos experiência nenhuma. A grande questão também é que todo esse sofrimento, se com ele você não aprende, e se ele se torna apenas um sofrimento na sua vida, se essa dor apenas é uma dor na sua vida, se essa angústia é apenas uma angústia na sua vida, isso aí vai te gerar miséria, isso aí vai te gerar destruição em escala, isso aí vai te levar para caminhos distantes daquilo que é plano e propósito de Deus para a sua vida. Neemias capítulo de número 1 nos fala sobre isso.
A partir do verso de número 1, diz: palavras de Neemias, filho de Acalias, no mês de Quisleu, no 20º ano, enquanto eu estava na cidade de Suzã, Anani, um dos meus irmãos, veio de Judá com alguns outros homens, e eu lhes perguntei acerca dos judeus que restaram, os sobreviventes do cativeiro, e também sobre Jerusalém. E eles me responderam: aqueles que sobreviveram ao cativeiro e estão lá na província passam por grande sofrimento e humilhação. Grande sofrimento e humilhação. O muro de Jerusalém foi derrubado e as suas portas foram destruídas pelo fogo. É interessante que em Provérbios, capítulo de número 25, verso de número 28, diz que um homem sem limites, um homem sem domínio sobre si mesmo, não é sobre o outro, mas é sobre si mesmo. Um homem que não exerce o autocontrole sobre a sua vida, sobre o seu temperamento, sobre as suas emoções, sobre os seus desejos, sobre as suas vontades, um homem que não exerce domínio sobre a sua mente, sobre o seu coração, pastor, não é fácil. Não estou dizendo que é fácil, só estou dizendo que é possível, porque a palavra do Senhor nos diz que é possível. A palavra nos diz que um homem sem o autocontrole é como uma cidade sem muros. Ela fica vulnerável a qualquer tipo de ataque. Ela não tem limites para ir, mas também não existe limites para que ela seja atacada. É justamente esse o cenário que Jerusalém está vivendo. Um cenário de destruição, seus muros foram destruídos, suas portas foram queimadas, quer dizer, a sua defesa estava no chão, as suas portas, que era a sua logística, a sua capacidade de organização, estava queimada, estava destruída também. E em consequência disso, o povo estava sofrendo grandemente e passando por uma extrema humilhação. É isso que a falta de limites traz para a nossa vida. É isso que o orgulho traz para quem nós somos. O orgulho não pode fazer parte da nossa identidade. Ele é muito bom, porque ele massageia o nosso ego, ele fortalece o nosso ego, a gente se sente o bonzão, a gente se sente o super poderoso, porém o orgulho, ele está te levantando para você cair, para te derrubar. E a palavra do Senhor nos diz que a queda promovida pelo orgulho é uma grande queda que gera uma grande ruína. É isso que nós vamos entender na continuação da leitura do capítulo 1, que o povo de Israel encheu-se de si, e por se encher de si, abandonou o Senhor, desobedecendo, vivendo seus próprios desejos, vivendo suas próprias vontades, vivendo segundo o seu próprio querer, segundo as intenções do seu coração, sem se submeter ao Senhor, sem buscar do Senhor conselho, sem buscar do Senhor direção. É tanto que Neemias, ele começa orando, e depois, vamos continuar a leitura aqui, verso de número 4, diz que quando Neemias ouviu essas coisas, sentei-me e chorei, passei dias lamentando-me, jejuando e orando ao Deus dos céus, e então eu disse: Senhor Deus dos céus,
Deus grande e temível, fiel à aliança e misericordioso com os que te amam e obedecem aos teus mandamentos, que os teus ouvidos estejam atentos e os teus olhos estejam abertos para a oração que o teu servo está fazendo diante de ti, dia e noite, em favor dos teus servos, o povo de Israel. Confesso os pecados que nós, os israelitas, temos cometido contra ti. Sim, eu e o meu povo temos pecado. Presta atenção. Não há como ter uma vida durável. Não há como ter uma vida estável. Não há como ter uma vida saudável se o pecado faz parte da sua rotina. Se o pecado, ele deixa de ser um acontecimento e ele passa a ser um companheiro constante da sua vida. Israel, ele tinha tudo, o povo de Israel tinha tudo para poder continuar avançando, prosperando, crescendo, vencendo seus adversários, plantando e colhendo, criando e multiplicando a sua cria, construindo suas casas, multiplicando a sua família, mas por causa da desobediência e por causa do pecado, eles foram entregues à própria sorte. Se você deseja reconstruir a sua vida, ou algumas áreas da sua vida, você precisa desviar os seus passos da rota do pecado. Não há como você prosseguir vivendo, desejando viver o propósito de Deus, mas desejando viver aquilo que também a sua carne pede. Todos nós conhecemos a nossa vida. Todos nós conhecemos o nosso coração, todos nós sabemos quem nós somos. Cada um de nós temos uma estrutura, cada um de nós temos uma fortaleza e cada um de nós também temos uma fraqueza. Nós precisamos clamar ao Espírito Santo e a dizermos: Senhor, eu me arrependo e eu quero mudança de vida, eu quero uma transformação de vida, eu não quero mais me sentir sujo, eu não quero mais ser escravo do pecado, porque Cristo me libertou e foi para a liberdade que Ele me libertou. Eu não quero mais viver refém da maldição do pecado, porque o Senhor Jesus Cristo já pagou o preço por cada um deles na cruz do Calvário. Amém ou não? Sermos sinceros conosco, lidarmos conosco com franqueza, lidarmos conosco com o nível de sinceridade que muitas vezes lidamos com o outro, apontamos o dedo, apontamos o pecado, falamos do quanto o outro errou, do quanto o outro pecou, do quanto o outro se desviou, do quanto o outro está longe de Deus. Mas e eu? Eu, como é que eu estou? Como é que estão os meus muros? Como é que estão as minhas portas? Eu estou vulnerável, sem limites para satisfazer os meus desejos, mas também sem limites para ser invadido pelo inimigo? Não, o Senhor é como a muralha de fogo, intransponível e impenetrável em volta daqueles que o temem. Amém, queridos? Neemias, ele recebe essa informação a respeito da realidade de como estava o povo de Jerusalém e de como também estava Jerusalém, e ele diz: olha, eu sentei-me, eu chorei, passei dias lamentando-me, jejuando e orando. Isso é ótimo quando é feito no tempo certo. Quando é feito na medida certa,
Tem gente que peca e lamenta, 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 peca e lamenta. Para de lamentar, decida o que você quer fazer. Você quer pecar ou você quer lamentar? Porque pecado e lamento junto não muda a vida de ninguém. Você pecou, se arrependeu, se lamente, chore diante do Senhor, mas se levante e comece a orar, comece a jejuar, comece a dizer: Senhor, reacende a chama no meu coração, reconstrui os muros da minha vida, porque eu vou continuar avançando segundo o teu propósito. Sentei-me, chorei, lamentei por dias, jejuei e orei. Pastor Lucas disse: olha, ele era copeiro do rei, ele ficou 4 meses em jejum e oração. Pastor, o senhor sabe como é difícil, né? Neemias, ele era copeiro do rei, querido. Ele bebia o vinho antes do rei beber, ele comia a comida antes do rei comer, e ainda assim por 4 meses esse homem jejuou e orou. Como? Não sei, só sei que ele arrumou um jeito. Você vai parar de pecar e você vai arrumar um jeito de que, pelo poder do Espírito de Deus, você vai vencer esse pecado, você vai viver uma vida consagrada, você vai viver um relacionamento real, verdadeiro, vivo, constante, crescente, maduro com a pessoa do Senhor Jesus Cristo. O que nós precisamos é disso. O que nós precisamos é de uma mudança de vida. O que nós precisamos é parar de continuar a viver dessa forma que até aqui nós temos vivido, e dizer: Senhor, não é na minha força, porque na minha própria força eu não consigo e eu não posso. Mas se o Senhor derramar o poder do teu Espírito sobre mim, eu vou ser quem o Senhor deseja que eu seja. Eu me assentei, eu chorei, eu me lamentei, eu jejuei e eu orei. E Neemias começa a orar, ele começa a dizer quem o Senhor era, ele começa a reconhecer a culpa do povo e a sua culpa, mas ele começa também a dizer: Senhor, verso de número 8, lembra-te agora do que disseste a Moisés, teu servo: se vocês forem fiéis, eu os espalharei, porém se voltarem para mim e obedecerem aos meus mandamentos e os puserem em prática. Diga prática, diga eu preciso. Não, diga mais forte, me acompanha aqui, diga: eu preciso tornar a minha vida espiritual mais prática e menos dramática. Relacionamento é todo dia, é uma constância. Quando a gente fala do Senhor Jesus Cristo na nossa vida, nós não estamos falando de um evento dominical, nós estamos falando de uma constância, de dia após dia, um dia atrás do outro, toda hora. É de uma presença que me acompanha por onde eu vou, naquilo que eu faço, com quem eu estou. Não estou mais só, não caminho mais sozinho, Ele está comigo, eu estou falando com Ele, Ele está falando comigo, eu estou colocando em prática aquilo que Ele está me ensinando, aquilo que eu estou ouvindo durante os domingos e as quartas na igreja, no meu GC, eu vou colocando em prática. Porque, irmão, discurso, com esse discurso bonito, você não vai reconstruir sua vida. Com esse discurso bonito, com essa gama de desculpas e justificativas que você tem, você não vai reconstruir nada na sua vida. A sua vida vai de mal a pior. Mas se você quiser de todo o seu coração, eu quero que você saiba nessa manhã, o propósito de Deus ao seu respeito, ele permanece e continua de pé. Se você quiser e disser: Senhor, eu me arrependo, quero mudar, quero caminhar pelos teus caminhos, não posso mais continuar dessa forma, eu quero que você tenha certeza disso, o propósito de Deus, os pensamentos de Deus ao seu respeito continuam sendo pensamentos de paz, mas é necessário uma mudança.
Você está procurando aí pastor filosófico, pastor sociológico, você está procurando aí pastor que está preocupado com o terceiro setor e defendendo a política e não sei o quê. Irmão, sabe do que é que o povo de Deus precisa? O povo de Deus precisa consertar a vida dele. O povo de Deus precisa consertar o coração. O povo de Deus precisa alinhar a mente de Cristo. Parar de seguir homem, parar de procurar o pavão enfeitado e dizer: Senhor, o meu coração está rendido aos teus pés. Eu mesmo vou me humilhar. O diabo não vai me humilhar. Eu mesmo vou me adiantar e vou me humilhar. Porque sem o Senhor nada eu sou. Sem o Senhor nada eu posso fazer. Eu sou fraco, eu sou pó, mas toda vez que eu caio, Ele não me deixa prostrado, Ele me levanta e diz: viva a vida que eu tenho preparado para você. Você está entendendo? A praticidade da vida com Deus, a praticidade do relacionamento com Deus, de consertar a vida, de colocar o caminho, os passos no caminho certo, de colocar o coração no lugar certo, de colocar os seus olhos no lugar certo, de parar de procurar ajuda onde não existe ajuda para você. Neemias foi um homem que entendeu isso. Ele tinha um alto cargo junto com o rei, um cargo de alta confiança. Ele era copeiro. Quer dizer, se alguém quisesse envenenar o rei, ele morreria no lugar do rei. Então ele era alguém que tinha uma certa abertura até a presença do rei. Mas antes de Neemias procurar o rei, ele procurou o rei que governava o rei. Ele procurou o rei dos reis. E ele disse: Senhor, eu sei que o negócio é contigo, o negócio não é com o homem. E que se eu não consertar o negócio contigo, o homem vai ser contra mim. Mas se eu consertar o negócio contigo, e o teu coração for favorável a mim, não há homem sobre a face da terra que resista aos propósitos dos céus sobre a minha vida. Você está procurando o elogio e a justificativa, o respaldo humano, mas querido, a verdadeira justiça que nos justifica, que nos respalda, é a que vem dos céus, é a que o Cordeiro de Deus já proveu para cada um de nós. Se você tiver essa justiça sobre a sua vida, saiba de uma coisa: não há nada e nem ninguém que será contrário a você, porque o coração de Deus está inclinado sobre você. Você está entendendo isso aqui ou não? Não adiantaria o coração do rei estar inclinado para Neemias se o coração de Deus estivesse contrário a Neemias e ao povo de Jerusalém. Mas quando o coração de Deus nos é favorável, Ele pega o coração do rei e Ele vira o coração do rei para onde Ele quer virar. O segredo da sua vida não está no coração daquele que você acha que tem ajuda para te ajudar. O segredo da sua vida está na mão daquele que tem o coração de todos. E ele continua inclinando o coração do homem para onde ele quer. Neemias, ele ora. E ele diz: Senhor, que os teus ouvidos estejam atentos à oração deste teu servo e à oração dos teus servos que têm prazer em temer o teu nome. Faze com que hoje este teu servo seja bem sucedido, concedendo-lhe a benevolência deste homem, porque nessa época eu era copeiro do rei. O que eu quero que você entenda aqui nessa manhã
é algo muito simples. É que o nosso coração, ele precisa e deve estar alinhado ao coração de Deus. Enquanto nós brincarmos com Deus, não espere provar das bênçãos dele sobre a sua vida, você estará entregue à própria sorte. Mas todas as vezes que nós alinharmos o nosso coração com o coração de Deus, não se preocupe, haverá provisão, haverá restauração, haverá reconstrução, e até mesmo aqueles corações que hoje parecem ser contrários se tornarão favoráveis a você, por causa do coração de Deus que está inclinado sobre a sua vida. Mas a nossa vida é o segredo disso tudo. O meu ser é o segredo disso tudo.